Olá, eu estou aqui para apresentar a vocês essa abertura para uma lei importantíssima, principalmente para o audiovisual do Estado de Pernambuco, a Lei Paulo Gustavo. Além de colaborar, contribuir com a produção do audiovisual de Pernambuco, a Lei Paulo Gustavo também vai atender as diversas outras narrativas e linguagens artísticas. Então, vocês, gestores e gestoras, esteja próximo à Secretaria de Cultura, nós vamos possibilitar toda a área pedagógica, todo o caminho pedagógico da Lei Paulo Gustavo para que a inscrição seja feita alcançando as múltiplas linguagens artísticas, não só do audiovisual, como as demais, e ao mesmo tempo você ter essa facilidade de saber como se inscreve, ou seja, o que eu chamo da pedagogia da cultura, não só o fomento, mas também a formação. Então, bem-vindos e bem-vindas à Lei Paulo Gustavo. O governo do estado está com vocês. Vamos em frente. Aqui, diretamente de Axu, Pernambuco, terra de Luiz Gonzaga, o nosso pernambucano do século, mais precisamente no Parque Asa Branca, Museu do Gonzagão, e, enquanto artista e servidora, tenho visto e colaborado para o funcionamento das ações do governo do estado, que será um facilitador para ajudar os agentes culturais, os gestores. Por isso, reforço aqui a importância de você, gestor, participar ativamente dos encontros que serão promovidos pela Secretaria, além de ficar por dentro da LPG, se apropriando da lei e ficando atento a tudo que traz a sua regulamentação. Aqui em Pernambuco, a Lei Paulo Gustavo vai destinar cerca de 99 milhões para o Estado executar e vocês, que são gestores de cultura dos municípios, vão receber ao todo 84 milhões. Para gastar basicamente em quatro rubricas: produções audiovisuais, salas de cinema, capacitações em audiovisual e as demais linguagens artísticas. Nesse momento, enquanto o Ministério da Cultura trabalha da regulamentação da lei, vocês, gestores, trabalham com as oitivas, com as escutas. Então, nesse momento, vocês começam a realizar essas escutas no seu município para entender as demandas junto com os fazedores de cultura. A partir do momento em que o MINC publicar a regulamentação, vocês vão ter 60 dias para inscrever o seu plano de trabalho na plataforma do governo federal, que é eletrônica, de uma forma bastante simplificada. Você, gestor, terá o suporte da Secretaria de Cultura, toda a assessoria técnica e assistência técnica para realizar essa inscrição do plano de trabalho e tirar dúvidas e esclarecer informações sobre a execução da Lei Paulo Gustavo. Dentro da GTEC, que é a Gerência de Territorialidade e Equipamentos Culturais aqui da Secult, a gente tem um time muito competente para prestar toda a assistência para você, com relação aos editais, minuta de editais, a forma da execução desse recurso, a forma de fazer as oitivas, tudo que você precisar de informação, de orientação, a Secult está pronto para atender você, gestor do município. Outra informação importante é que uma das principais diretrizes da Lei Paulo Gustavo é desburocratizar e facilitar a execução desses recursos, desde a inscrição das propostas até a parte final da prestação de contas. Por exemplo, a questão da prestação de contas com a comprovação do objeto, da realização do objeto, isso poder ser feito em loco, essa visita ser feita em loco. Em último caso, é que fica parte da comprovação da execução financeira. Então, a Lei Paulo Gustavo também foi inovadora nesse sentido, para simplificar e desburocratizar a execução dos recursos da cultura, desde a inscrição até a prestação de contas. Continue acompanhando as atualizações da Lei Paulo Gustavo, da LPG, através das nossas redes sociais, Cultura.pe, e também no nosso site. Seja você fazedor de cultura, produtor, ou também gestor municipal, público em geral, que está curioso e quer ficar atento sobre essa grande retomada, não só do setor audiovisual, mas também do setor cultural pós-pandemia.